Boa noite, queridos amigos. É com uma grande alegria que nos reunimos nesta segunda-feira, neste primeiro dia da semana e o primeiro dia do mês de agosto, dia 1º de agosto de 2022. Hoje estamos também celebrando 157 anos da publicação do livro O Céu e o Inferno, de Allan Kardec. Então, nós temos uma alegria redobrada na noite de hoje. Uma, porque temos conosco o Felipe Menezes, querido amigo do Amapá. Tudo bem, Felipe? Boa noite, amigos. É uma alegria estar com vocês mais uma vez. Que maravilha! Hoje ele vai nos falar de um assunto muito importante sobre as emoções. Mas antes de nós passarmos ao Felipe, gostaríamos de convidar a todos que ainda não se encontram inscritos no nosso canal para que o façam, porque assim a plataforma entende que este assunto é relevante e disponibiliza para outras pessoas. A live de hoje, ela é transmitida pelo YouTube, pelo Facebook da Anne Serra Gaúcha, e também retransmitida pela TV Secal, nossos queridos amigos de Florianópolis. Nós estamos muito alegres, já chegamos aos 4 mil inscritos, já ultrapassamos esse número e iremos em direção aos 5 mil, se Deus quiser. Vamos solicitar ao Vitório que faça a prece de abertura e depois faremos a apresentação do Felipe. Meu boa noite a todos, em especial ao querido Felipe, por estar mais uma vez conosco, nos trazendo seus conhecimentos, as suas reflexões. Que possamos, a partir desse momento, envolvidos em Jesus, em nossos mentores, para que possamos, através do Felipe, recebermos orientações necessárias no entendimento que essa doutrina espírita, essa doutrina do amor, nos traz, aclarando os nossos caminhos. Que possamos, na noite de hoje, Senhor, recebermos também, além dos ensinamentos e as reflexões, as bênçãos que necessitamos para nós, para toda a humanidade, para nossos amores encarnados e desencarnados, para que juntos, Senhor, possamos trilhar sempre a senda do bem, a senda da paz, a senda do amor. Obrigado, Senhor, mais uma vez, que tua paz nos envolva neste momento e sempre. Que assim seja. Obrigada, Vitório. Então, para quem ainda não conhece o Felipe, ele é promotor de justiça, é vice-presidente da Federação Espírita do Amapá, é secretário da Comissão Regional Norte da FEB, da Federação Espírita Brasileira, e ele vai nos trazer esse assunto, Educando Emoções à Luz da Doutrina. Nós sabemos que vamos aprender muito hoje com o Felipe. Então, querido, a palavra é sua. Obrigado, Samira. Obrigado, Vitório. É uma alegria estar aqui, meus amigos da AME Serra Gaúcha, essa terra tão acolhedora de tantos amigos que fizemos no Rio Grande do Sul. Então, amigos, fomos convidados a falar e vamos falar um pouco hoje sobre as emoções. O tema de nossa palestra é Trabalhando as Emoções à Luz da Doutrina Espírita. E nós tiramos algumas reflexões do querido Alírio Cerqueira Filho, do livro Saúde das Emoções e do livro Pensamento e Vida, esse manual fabuloso que Emmanuel trouxe para nós através da pena mediúnica do nosso amado Chico Xavier. O homem sábio deve entristecer-se em seus momentos de tristeza.
mas não muito. O homem sábio deve se alegrar em seus momentos de alegria, mas não muito. Pois o homem que não se alegra em seus momentos de alegria e não se entristece em seus momentos de tristeza, não é sábio. Da mesma forma que o homem que se alegra demais em seus momentos de alegria e se entristece demais em seus momentos de tristeza, também não é sábio. Esse cântico está no Bhagavad de Gita. Portanto, há mais de 7 mil anos na Terra, o ser sempre se preocupou com o papel das emoções na vida dos seres, das pessoas. Então, não é de hoje que procuramos desvendar esse conhecimento. A psicologia e a doutrina espírita nos têm lançado luzes imensas sobre essas questões que para nós servem de ferramentas de aprendizado e de crescimento pessoal e espiritual. Então, as reflexões que temos na doutrina são riquíssimas. Vejam que quando o espírito reencarna nos lecionários entidades venerandas, ele deixa de ser espírito, deixa de ser um ser livre vivendo no mundo espiritual e ele passa a ser alma. Não é apenas no sentido pedagógico, didático, que Kardec fez a separação de espírito e alma. Espírito, o ser inteligente desligado da matéria, e alma, o ser inteligente enquanto ligado à matéria. Porque enquanto ligado à matéria, o espírito, que está vinculado ao corpo, ele se impregna dessa matéria. Por isso que não é a mesma coisa alma e espírito. O perispírito, ele é revertido por uma matéria sutil. E entre o perispírito e o corpo físico, nós temos a energia vital. A energia vital, além de vitalizar o corpo, ela tem outra função. Ela faz a ligação do corpo com o perispírito. Assim como o perispírito está entre o espírito e o corpo, a energia vital está entre o perispírito e o corpo, facultando a alma ter as sensações corporais. Então, é o elo, é o veículo de ligação e, ao mesmo tempo, possibilita a alma sentir as sensações do corpo. Então, quando o espírito reencarna, ele se encharca desse fluido vital, ele penetra e se conecta no corpo físico e, por isso, ele está mergulhado na matéria. E é muito importante que assim seja, porque lhe são apagadas as lembranças da vida passada. É a oportunidade dele começar de novo, ele mergulha na carne, tem seus movimentos intelectuais cerceados em parte, ele traz tendências inatas, lembranças instintivas, mas ele está confinado na matéria e limitado a personalidade formada a partir do corpo físico. Por que fazemos essa introdução? Porque, vejam, que a alma ela tem essas sensações físicas, portanto. E quando nós misturamos sentimentos e sensações, nós produzimos emoções. Por isso é que dizemos que o corpo tem sensações. É bem importante que fixemos isso no decorrer das nossas reflexões. Então, o corpo tem sensações. A alma, ou seja, o espírito ligado à matéria, revestido de matéria, ele tem emoções. E o espírito, ser inteligente, ele tem sentimentos. Sensações está ligada ao corpo, emoções, a alma, portanto, emoções, é a comunicação dos pensamentos que se transformam em sensações. Os pensamentos são a base das sensações. E as sensações
produzem emoções. Ok? Isso é muito importante. Nós vamos encontrar no livro Missionários da Luz um caso curioso. É a descrição, uma das mais lindas descrições de um evento transcendental no mundo espiritual, que é a reencarnação de um espírito cujo pseudônimo foi escolhido por André Luiz como Segismundo. Então, depois que o mentor espiritual, um engenheiro geneticista, naturalmente, que lida no mundo espiritual com o auxílio às reencarnações, que se transformou no livro em instrutor de André Luiz, ele, depois que foi feito as primeiras conexões, o quadro é lindo e descrito por André Luiz com uma poesia maravilhosa, uma descrição que é uma das mais belas do mundo espiritual. A preparação foi muito anterior, porque o pai ainda estava muito magoado com o espírito reencarnante, e por estar magoado com o espírito reencarnante, ele, a sua mente doentia, ele exterminava os próprios gametas masculinos, os próprios espermatozoides. Aí fizeram um trabalho de aproximação, de perdão. Aí convidam, através do filho menor, o mentor, convida o pai a um evangelho no lar. Eles fazem, realizam o evangelho no lar. E aí, à noite, depois do encontro sexual, já algumas horas depois de sono, o mentor espiritual, junto com a avó do espírito reencarnante, portanto, a mãe da mulher que ia engravidar, ela traz um perispírito miniaturizado, o espírito que ia reencarnar, ou seja, os mundos. A mãe se ajoelha, nesse momento ela pede para receber das mãos da sua mãe, em espírito, naturalmente, receber o filho para reencarnar. E é linda a descrição, porque ela se ajoelha e pede para recebê-lo em prece. Ela faz, formula uma prece sentida de gratidão a Deus, e nesse momento desce do alto um facho de luz e cria sobre a cabeça dela uma tiara espiritual luminosa. E aí o mentor do processo entrega o perispírito a ser conectado ao seu corpo, ela recebe, abraça o perispírito do espírito reencarnante, ele se dissolve no perispírito dela e se conecta ao corpo. Claro que estou fazendo uma síntese, e bem mal feita, da descrição linda de André Luiz, porque é um evento transcendental. E aí o que acontece? O mentor espiritual delibera que daquele momento em diante, o momento da concepção, ou seja, o momento da união do espírito com o corpo, a partir daquele momento, durante os primeiros meses da gestação, Segismundo não pode receber visita nem de amigos e parentes espirituais, a fim de que as emoções não interfiram na formação do novo corpo. Vejam, o papel das emoções são tão importantes na economia de nossas vidas, que há toda essa providência dos bons espíritos para que não haja choque emocional, nem na mãe, nem no espírito que vai reencarnar. Então, amigos, tudo isso, todas essas emoções, sentimentos, fazem parte da nossa afetividade. A afetividade são manifestações da expressão emocional de algo que possamos sentir, ou estarmos sentindo. Então, são cinco os elementos da afetividade. O primeiro elemento da afetividade é o humor, que é o nosso estado de ânimo. O pano de fundo do nosso estado de sentimento, as nossas manifestações sentimentais, né? É o nosso estado de espírito. Por isso, nós sabemos que às vezes estamos mal-humorados, bem-humorados, ou identificamos uma pessoa que naturalmente é má-humorada ou bem-humorada. Então, é como nos portamos, nos manifestamos emocionalmente. Outro elemento da afetividade é a paixão. A paixão é um sentimento avassalador, intenso, profundo e, às vezes, cego. E é passageiro. A paixão ela é capaz de alterar os aspectos do nosso comportamento e dos nossos pensamentos. Pode nos levar até a
um estado de agressividade e até de práticas violentas e até criminosas. Porque, sendo esse sentimento avassalador, e quando descontrolado, ele pode sequestrar a razão, a serenidade. Até as paixões do seu nascedor, dizem os Espíritos, no Livro dos Espíritos, a paixão é a base que nos movimenta, a energia, né? Uma paixão por uma ação caridosa, por uma causa, nos movimenta. Então, é um combustível, se bem equilibrado, se mal equilibrado, pode nos descontrolar. O afeto já é a nossa própria manifestação afetiva em relação a alguém, uma causa, enfim. E as emoções? As emoções que nos interessam falar são as reações agudas, as reações momentâneas e passageiras. Uma alegria, uma raiva que provoca uma reação corporal, um riso, uma lágrima, uma palpitação no coração. São as nossas emoções que nós sentimos no corpo, porém elas são passageiras. Okay? E os sentimentos? Os sentimentos, eles são construções mais lentas, mais duradouras que as emoções. Os sentimentos, eles acontecem depois de repetidas emoções. É um aprendizado, é uma elaboração, vamos dizer assim. E sendo o resultado de uma elaboração, os sentimentos são duradouros, são bem duradouros, muito mais duradouros que as emoções. Então, são esses, para começar a nossa conversa, os 5 elementos da nossa afetividade. E, além desses elementos, nós temos as emoções básicas. Nós temos inúmeras emoções básicas. Nós vamos nos ater a apenas 4 delas que nos interessam aqui na palestra. Não demandaria tanto tempo a ser gasto com ela, com todas as emoções. Mas vamos escolher 4. A primeira emoção básica que queremos trabalhar seria a agressividade, a raiva. Porque em si, a agressividade ou raiva, ela não é nem positiva, nem é negativa. É uma emoção. Todas as emoções são neutras. Ou seja, não são boas nem más. Não são positivas, nem negativas. Nós temos um filme da Disney interessantíssimo, chamado Divertidamente. Este filme é um filme maravilhoso, porque é um desenho animado, feito para crianças, uma linguagem lúdica, simples, mas extremamente profunda. O autor, o roteirista, eles foram muito felizes em colocar numa linguagem muito pertinente, muito simples, porém muito profunda. O filme é profundo. E no início, os sentimentos, eles estavam no gerenciamento do cérebro da protagonista, né, que era uma menina. Então, eles achavam que a raiva e a tristeza, então, onde ela tocasse, deixava a menina triste. E era visto como uma emoção negativa. E ao final do filme, foi justamente essa emoção que salvou lá todo o drama que a criança passa do seu desenvolvimento infantil. Muito lindo esse filme, muito interessante, muito educativo. Quem ainda não assistiu, assista. Porém, a agressividade ou raiva, ela pode ser destrutiva ou construtiva. Vamos ver mais adiante. A segunda emoção básica que queremos trazer é o medo. O medo também é neutro, nem é positivo, nem é negativo. Ele deflui justamente do instinto de conservação. Todas as emoções têm uma função. A função do medo é nos proteger a vida. Se o medo é um medo controlado, se é descontrolado, pode nos paralisar. Ok? A terceira emoção básica é a tristeza. A tristeza é aquele estado emocional que nasce
de uma perda ou de uma frustração, psicologicamente conhecida como luto, dor da perda, a tristeza que nos acomete. A tristeza também não é uma emoção negativa, como muitos pensam. Ah, agressividade é ruim, medo é ruim, tristeza é ruim. Tristeza não é ruim. A tristeza é um estado de alma. Ok? E, por fim, a alegria. E logo de cara a gente pode pensar, mas a alegria, então, é uma emoção positiva. Também não. A alegria também é emoção neutra. Ok? E a alegria, esse estado de alegria que deflui de uma conquista, que deflui de um evento felicitador para nós, ela precisa ser experienciada. Tanto quanto a tristeza, o medo, a alegria, são experiências que precisam ser aproveitadas, expressadas, lidar bem com ela, brincar, aproveitar, ser feliz. Porque tem gente que, no momento de estar muito contente, muito alegre, sorrindo, aí, de repente, ela pensa, ai, estou sorrindo muito, eu acho que logo depois eu vou chorar. A pessoa nem aproveita esse estado tão benéfico. E lembram do homem sábio que se alegra com as suas alegrias e se entristece com as suas tristezas. Tanto quanto a pessoa que perdeu um ente querido não vai dar gargalhadas. E uma pessoa que viva só contente, ou uma pessoa que viva só triste, ou uma pessoa que viva só agressivamente, com raiva, ou uma pessoa muito medrosa, ela está sendo dominada por um grupo de emoções. Porque é de boa saúde emocional nós transitarmos de uma para outra experiência emocional e aprender a lidar com elas, as emoções, é um dos requisitos para a evolução espiritual. Lidar bem com as emoções. Eu preciso bem conhecê-las e conhecer-se, ok? Porém, há um elemento psíquico, espiritual em nós que é um elemento extremamente importante a ser desenvolvido a fim de que se faça uma modulação dos estados emocionais, que se chama vontade. Nos diz Emmanuel, no livro Pensamento e Vida, que a vontade é a gerência lúcida e esclarecida. É a gerência vigilante, governando todos os setores da nossa ação mental. Nela, a vontade, dispomos do botão poderoso que decide o movimento ou a inércia do ser. Na vontade, temos o controle que dirige a mente nesse ou naquele sentido, estabelecendo causas que comandam o problema do destino. Esse trecho do livro Vontade e Vida é de suma importância para nós, porque nós temos inteligência, nós temos liberdade de agir, nós temos sentimentos. Porém, quem gerencia todas as atividades mentais e espirituais é essa gerência lúcida e esclarecida que nos fala Emmanuel. Porque ela é que controla a ação mental. Então é muito importante desenvolvermos a vontade, a força de vontade. No livro dos Espíritos, os Espíritos lecionaram a nós que o que nos falta muitas das vezes para evoluirmos é vontade. Não é tanto esforço. Não é tanto esforço. É vontade, é saber gerenciar a vontade. Porque ela que estabelece o rumo. Por exemplo, nós nunca paramos de pensar. Depois que adquirimos razão, os nossos pensamentos são contínuos, são um fluxo contínuo. O pensamento é a elaboração do fluido cósmico universal pela
alma que co-cria com Deus. E o nosso maior poder co-criador com Deus, em plano menor, porque em plano maior só os cristos o conseguem, mas essa co-criação começa na nossa lúcida decisão do que selecionar e escolher quais pensamentos vamos ter. Porque se um pensamento negativo, inferior, nos ocorre, das duas, uma, ou a gente pode acatar e nos comprazer nesse pensamento inferior, ou nós podemos perceber, não, eu estou pensando algo que não é legal, não é construtivo, não é positivo. E aí eu preciso de uma base para modular e escolher com a vontade quais pensamentos eu quero cultivar. E nessa escolha eu preciso dessa base, a doutrina espírita, o conhecimento das leis divinas, o conhecimento da nossa transcendência, o conhecimento do porquê da vida, para que a vida, que é o nosso conhecimento do ser, do destino, da dor, do futuro espiritual, da lei de causa e efeito, da boa governança de nós mesmos, das boas escolhas, quem gerencia isso é a vontade. Quem escolhe que pensamentos acatar e a direção deles é a vontade. Ora, as nossas emoções não são fruto dos nossos pensamentos, e as nossas emoções repetidas não se transformam em sentimentos. Ora, a base de tudo isso é a vontade. Que escolhe, porque tudo começa no pensamento. Ok? Para que tenhamos saúde emocional, nosso pensamento deve ser sempre edificante no bem, no belo, no altruísmo. Porque no bem pensar, no bem agir, nós construímos a tessitura, que fala nos André Luiz, da nossa energia própria, do nosso padrão vibratório, da energia que vai envolver o nosso perispírito, a nossa aura. É essa escolha de bons pensamentos, bons sentimentos, que ao mesmo tempo vitalizam a nossa alma, o nosso perispírito, e que ao mesmo tempo vitalizam o nosso corpo físico, energizando as nossas células, equilibrando o processo da nossa regeneração celular que se dá todo dia. E a nossa saúde emocional, ela se transforma em saúde orgânica. Daí a importância de cultivarmos os bons pensamentos. Ok? Isso nos dá inteligência. O conhecimento nos dá inteligência. Antigamente, há muitas décadas atrás, se acreditava no QI, o quociente de inteligência intelectual, que media nossa capacidade cognitiva, né? As formas dos nossos processos mentais, de resolvermos problemas, de recordar, de pensar, de equacionar, de usar bem as informações captadas pelos nossos cinco sentidos. Se acreditava que a nossa inteligência intelectual, aquela mesma para fazer cálculos, para raciocínios, para processos de raciocínios, quem tinha grande quociente de inteligência era um gênio, então ele era fadado a dar certo, que era muito inteligente. Com o passar do tempo, se percebeu que muitas pessoas, muito embora tendo um QI elevado, eram pessoas que não davam muito certo, não produziam equilíbrio em suas vidas. Daí porque, depois de muitas décadas, muitos teóricos, psicólogos, neurocientistas, eles perceberam que o ser humano também tem uma outra inteligência, que é a inteligência emocional, que é a capacidade de reconhecer as emoções próprias no momento que elas ocorrem. Inteligência emocional é a capacidade de reconhecer os próprios sentimentos, mas no momento que eles ocorrem. E também a capacidade de entender e perceber as emoções alheias, sentimentos alheios. Isso é inteligência emocional. Então, inteligência
é a capacidade de gerir as nossas emoções, mas quando elas acontecem. É por isso que muita gente, às vezes, destrambelha e acaba produzindo um ato de violência, e depois que passa, ela diz, ah, perdi minha cabeça. Não perdeu a cabeça, deixou-se. A sua emotividade sequestrar a sua razão. Né? E depois de algumas décadas, e por fim, se descobriram que além da inteligência intelectual e da inteligência emocional, nós temos também o QS, que é o quociente de inteligência espiritual. Os teóricos dessa inteligência, como Dana Zohar e tantos outros, perceberam que essa é a capacidade humana de compreender a transcendência. É a capacidade humana que dá propósito e objetivo na vida. É a capacidade humana de gerenciar as outras inteligências e dar significado para o nosso existir e que modula os nossos valores, as nossas crenças, que nortearão as nossas ações. Então, veja que até a ciência já está aproximando da importância do cultivo de valores e práticas espirituais para que a nossa vida seja feliz, que, em síntese, é o destino para o qual todos nós fomos criados, para a felicidade. Nós vamos entender isso quando nós meditarmos sobre a questão 614 do Livro dos Espíritos, em que o mestre perguntou o que se deve entender por lei natural. E os benfeitores espirituais responderam que lei natural é a lei de Deus e é a única e verdadeira para a felicidade do homem. E o homem indica tudo o que ele deve fazer e deixar de fazer. E ele só é infeliz quando dela, da lei divina, se afasta. Então, a nossa felicidade está em nos comportarmos em harmonia com a lei de Deus. Leia-se a sua síntese, o Evangelho do Cristo. Quando nós adotamos o Evangelho do Cristo, quando nós o estudamos e quando nós o compreendemos e quando nós adentramos no seu aperfeiçoamento, que é a doutrina espírita, nós vamos sabendo o que fazer. Vamos nos comportando, vamos pensando, vamos sentindo em harmonia com a lei de Deus. Para que tenhamos felicidade. Muita gente acha que a lei divina é para nos punir. Não é. A lei divina é para nos felicitar. As nossas escolhas que podem nos levar ao equívoco e à dor e ao sofrimento. Ok? E vamos encontrar também no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 11, a lei de amor. Vejam a síntese perfeita da doutrina espírita corroborando e jogando luzes sobre a ciência da alma. Dizem os bons espíritos, no item 8 do capítulo 11. O amor resume a doutrina de Jesus toda, inteira, visto que esse é o sentimento por excelência. E os sentimentos são os instintos elevados à altura do progresso feito. Em sua origem, o homem só tem instintos. Quando mais avançado e corrompido, só tem sensações. Quando instruído e depurado, tem sentimento. E o ponto delicado do sentimento é o amor. Não o amor no sentido vulgar do termo, mas esse sol interior que condensa e reúne em seu ardente foco todas as aspirações. Que poético, que profundo. Que maravilhoso, porque mais adiante São Vicente de Paula diz que a lei gravitacional é a lei de atração para a matéria bruta. E a lei de amor é a lei de atração para os seres conscientes e inteligentes. E veja que nessa mensagem o Espírito diz, quando ele fala de amor, e diz que não é no sentido vulgar, não é no sentido da novela, o amor romântico. O sol interior. Veja que o Sol é o astro com maior força gravitacional do sistema solar. O que é que ele faz? Ele organiza com sua força gravitacional os outros planetas, os satélites, e cada um funciona maravilhosamente na sua órbita. E além de gerenciar,
de atrair, de organizar. Ele é um sol que, ao iluminar e aquecer, ele propicia a vida. Ele propicia a vida. Ele condensa, ele atrai, ele propicia a vida, ele dá calor. Mas não a alguns, a todos. Então, essa figura do sol trazendo para dentro do nosso coração essa força que domina os nossos instintos, que organiza as nossas emoções, que resume a lei divina, o Evangelho de Jesus todo, inteiro. Esse sol a ser desenvolvidos por nós. Então, a proposta da doutrina espírita, a gente pensa, a doutrina prega a perfeição. Não. A doutrina prega o aperfeiçoamento, o processo de aperfeiçoamento. E um dos itens importantes do processo do nosso aperfeiçoamento, depois de tantos requisitos, que faz o ser instintivo, um ser inteligente, ser um ser amoroso, depois ser um ser, um homem, uma mulher integrais, depois de homem integral, um ser santificado, depois de santificado, um ser anjo, depois de anjo, arcanjo, que são chefe dos anjos, e depois de arcanjo, os cristos. Nessa trajetória, é muito interessante para a alma fazer o trabalho de governança das suas emoções, de domínio. Ele precisa, por exemplo, transformar a agressividade, a raiva, em trabalho realizador. Em sua origem, a raiva, ela é a coragem, a tenacidade para enfrentamento do desafio e para a construção das grandes obras. Uma pessoa que não sinta raiva, ela é uma pessoa morna, ela é uma pessoa mais preparada, desenergizada. O próprio Cristo, um ser doce e amoroso, quando precisou ser enérgico no templo, com os vendilhões, ele exerceu toda a sua energia. Energia com amor, com domínio, sem violência. Então, eu preciso transformar a minha agressividade em trabalho edificante no bem, ações. E a base é a agressividade. Vejam, a agressividade que poderia ser destrutiva, que a pessoa poderia fazer uma explosão e até matar alguém, essa mesma agressividade pode ser trabalhada para as grandes obras de benemerência. O medo que deve proteger a nossa vida, mas se sentido em grande escala, em descompasso, ele pode nos paralisar, ele pode fazer um transtorno, uma síndrome, o pânico. E aí, para que isso não aconteça, é preciso você trabalhar o medo. Sozinho, se você der conta, o medo não foi muito grande, você primeiro precisa reconhecê-lo. Tem gente que não reconhece, não, eu tenho medo. Sim, todos nós temos medo. E se o medo nos apossa de maneira destrutiva, nós precisamos de psicoterapia, então, para nos ajudar a ver aonde o medo foi despertado, qual gatilho está dando descompasso, descontrole. Porém, o medo, medo é importante. Ok? Desde que bem compreendido e bem reconhecido. A tristeza. A tristeza, ela é expressada em lágrimas. E lembram, bem-aventurados os que choram. É importante chorar também, né? Tem um trabalho científico maravilhoso, eu li há pouco tempo na internet, ódio, elas são ácidas, têm componentes químicos danosos, as lágrimas assertivas, as lágrimas emocionais, as lágrimas que são produzidas numa peça artística, elas têm neurotransmissores
que equilibram a nossa química cerebral. As lágrimas, elas têm componentes químicos diferentes de acordo com a sua produção. Então, essa expressão de tristeza, ela é, quando ela é expressa e transformada em introspecção, quando reconhecida também e acatada, para que ela seja expressada e possa ir embora, ela é muito positiva. As grandes obras de arte são compostas em momentos de tristeza, ok? Então, é preciso converter tristeza em autoconhecimento. E tem gente que diz, não, mas eu não estou triste, não reconhece, perde um ente querido e diz, não, mas eu não estou triste, eu sou espírita, eu não posso chorar. Pode, e até deve. É preciso reconhecer, é preciso sentir. Para você aprender a dominar, é preciso reconhecer e sentir. A alegria. A alegria também precisa ser cultivada e expressada. Porém, é preciso lidar com ela. É preciso brincar, é preciso sorrir, é preciso alegrar os outros, comunicar os outros. Mas a alegria, ela, quando descompensada, ela pode gerar euforia. E a euforia não é positiva, ok? Mas a alegria também, ela precisa ser convertida em estímulo. Estímulo para o bem, a alegria de comunicar a alegria ao outro, a prática do bem, ok? Então, essa transição de um estado para o outro e esse trabalho interior é a nossa grande conquista. Lembrando, entretanto, que o ponto alto dos sentimentos é o amor. E o sentimento, ele é um aprendizado. Aprendizado com a vontade em dominar e selecionar quais pensamentos devo cultivar e dos bons pensamentos cultivar boas emoções e com as boas emoções construir sentimento. Então vejo que as emoções, as sensações, elas são a argamassa. São a base do amor. Então, quando eu aprendo a lidar com a agressividade, transmutando-a nessa força, o medo, a tristeza, a alegria, consigo lidar bem com os sentimentos, eu estou fazendo com que o amor cresça, já que os sentimentos são as elaborações das repetidas emoções, e as emoções são construções dos pensamentos. Então, naturalmente, que a evolução espiritual e o aprendizado do amor passa pela construção das nossas boas emoções. Porque amar, amigos queridos, só se aprende amando, exercendo, executando, repetindo, para que o bem ele possa ser conquistado aos poucos, o aprendizado, e naturalmente que depois ele vai sendo praticado com mais facilidade, porque ele vai se transformando no automatismo em nós mesmos. É por isso que a nossa doutrina e o nosso evangelho nos asseveram que fora da caridade não há salvação. A caridade é a repetição de atos de amor, de emoções amorosas, de decisão amorosas, que constrói bons sentimentos e que constrói o amor. Então vamos trabalhar no bem, porque a evolução se fará daí. Que Jesus seja conosco. Que maravilha, Felipe. Nós temos uma disciplina na pós-graduação de Saúde e Espiritualidade da Universidade, em parceria com a Anne Serra Gaúcha, e nós ministramos essa disciplina da psiconeuroimunologia, que é justamente a ação das emoções na saúde ou na doença do indivíduo. Quando não trabalhadas, como tu trouxeste, elas são causas de doenças, de desequilíbrio orgânico. Então, quando temos essa amplitude do que são as emoções da nossa vida e como devemos trabalhá-las, nós já podemos ter para nós mesmos um roteiro seguro, trazido pelo nosso Evangelho do Cristo, mas muito alicerçado na ciência hoje. Então, é fantástico essa união que tu trouxeste do trabalho individual, cada um primeiro a conscientização, a identificação
E, finalmente, o trabalho individual árduo, disciplinador e profícuo no sentido de trazer bons resultados. Maravilhoso, Felipe. A doutrina muito nos enriquece, não é? Nossa, sempre. Sempre nos traz conhecimentos que hoje nós temos na doutrina já de 169 anos, mas nós temos muito mais fundamentação com a ciência. E isso contra a ciência, nós não temos mais argumento daquele que não aceita a doutrina como tendo no seu tripé uma base científica. Então, para nós fica muito tranquilo de trabalharmos esses assuntos. Maravilhoso. Vitória, tu queres fazer algum comentário? Não, eu sempre fico encantado com a clareza e a objetividade e a amorosidade que o Felipe traz esses assuntos. É, como tu bem colocaste, a ciência comprova tudo isso. Mas essa doutrina, à medida que nós vamos ampliando a nossa compreensão, nós vamos entendendo como ela é nos clareia e como realmente o Felipe bem colocou. É o amor em ação. A doutrina é o amor em ação. É baseado nos ensinamentos do mestre. E nos traz de uma maneira muito clara, e o Felipe fez uma abordagem muito, muito objetiva e didática para que entendamos como nós podemos conseguir, então, trabalhar as nossas emoções, aceitá-las, para que realmente, na neutralidade que elas o são, elas nos propiciem, sim, o bem, que essa é a finalidade possível. Então, Felipe, olha, nós adoramos te ouvir e nós vamos te querer sempre, conforme a tua agenda, para estar conosco. Adoramos, como sempre, a tua palavra, as tuas colocações, que são reflexões assim e que nos trazem alento para momentos muitas vezes difíceis que estamos vivendo, com perdas, com dores, enfim. É muito bom sempre nós termos alguém que nem é o teu caso, que tu traz assuntos profundos, mas com uma leveza e com uma amorosidade que nos mostra o quão importante é a doutrina para as nossas vidas. Obrigadão mais uma vez, querido amigo. Nós é que agradecemos. Nós temos alguns comentários no chat do YouTube. A Elisete, ela fala: espetacular, maravilhosa live. Hipnotizante a sua maneira de nos passar seus ensinamentos. Obrigada, doutor Felipe. É, também tem a Ercília Almeida, muito importante essas reflexões. A Eliane Magnani, gratidão. Foi colocada de forma amorosa e clara essas reflexões. O Luciano agradece, muito agradecido, senhor Felipe. O roteiro é o encaixe dos conceitos e nos auxilia a entender e aplicar de maneira racional o amor em ação. Muito obrigada. Boa noite, Luciano e Kelly. Queridos amigos, obrigada pela participação. É sempre gostoso ver esses comentários que nós podemos também transmitir ao Felipe. Querido, nós vamos agradecer pedindo as tuas considerações finais e também a prece para encerrarmos com chave de ouro a live de hoje. Gente, quando eu estava preparando essa palestra, há algum tempinho atrás, eu sou casado com uma psicóloga, né? Então, eu me socorro muito dela, naturalmente, né? Trocamos ideias. Naturalmente que ela não pode me passar os casos, ela não pode me contar seus atendimentos, né? Por causa da ética. Mas, de maneira geral, ela pode falar alguma coisa sem
falar o nome, nem dar nenhuma referência, né, que possa identificar os seus pacientes, que eu nem os conheço. Porém, uma vez ela me disse, quando eu estava discutindo o assunto com ela, ela disse assim: meu bem, você não imagina que às vezes as pessoas têm uma, vamos dizer, uma falta de autoconhecimento tão grande. E às vezes a pessoa me conta alguma dificuldade que passou, por exemplo, um sofrimento muito grande. E aí, eu como terapeuta, eu pergunto: tá, mas como você se sente a respeito disso? O que, que você sentiu na hora? A pessoa: não sei. Eu senti raiva. Tá, mas o que, que você sentiu de estar com muita raiva? Não sei. Aí outra pessoa diz assim: não, mas eu estou num sofrimento enorme no coração. Aí tá. E como é esse sofrimento? Aí a pessoa não sabe. Ela diz: as pessoas não sabem dizer. Não sabem dizer que é angústia. Angústia, aquele vazio, aquela dor no coração. É angústia, né? E às vezes uma pessoa tão simples da roça mesmo diz assim: o que, é que você está sentindo? Ah, doutor, estou sentindo um negócio aqui na boca do estômago. Ora, na boca do estômago é ansiedade, né? Quando eu estou com raiva, minha face fica ruborosa, a gente sente o calor, né? Então, a gente precisa prestar atenção naquilo até que é básico, que a gente dá para a gente ver, que é o nosso corpo, as nossas emoções, as nossas sensações corporais. Se a gente não dá conta de nem perceber, nem nomear aquilo que estamos sentindo, né, nós não vamos conseguir fazer o processo de autoconhecimento. É muito bom também quando a pessoa tem uma educação amorosa, já nessa encarnação, uma nutrição amorosa muito grande, e que os pais, tendo muitas das vezes, nem tendo curso superior, mas elas vão ajudando as crianças, né? A criança está com raiva, aí o pai nomeia: ah, meu filho, percebi que você está com raiva, ou a criança está muito preocupada com a prova na escola, com alguma coisa, alguma atividade que vai ter. Aí o pai ou a mãe atenta diz: ah, meu filho, eu percebo que você está ansioso, né, por esse acontecimento. Então você vai nomeando e a criança vai aprendendo. E ela tem condições, em sendo adulta, ela já ter uma base de autoconhecimento, que são coisas simples do dia a dia. Porém, quando a gente se apropria do conteúdo da psicologia e do conteúdo da doutrina espírita, claro que nós temos mais ferramentas. Ora, quem aprende mais, ajuda mais, se ajuda mais e se torna mais consciente. Essa é a proposta da doutrina espírita. Primeiro pilar, caridade. Segundo pilar, autoconhecimento. O resto é acessório, né? Não menos importante. Mas são os dois pilares da evolução espiritual. Que maravilha! Então vamos juntos unir os nossos pensamentos de gratidão a Deus por esse momento de reflexão, por esta doutrina que nos faz mais conscientes. Então, vamos elevar o nosso pensamento ao Pai, com gratidão a Ti, Jesus, Mestre das nossas vidas, pela dádiva de tudo quanto temos recebido. Agradecer a Deus por nos ter dado Jesus como guia e modelo, como tutor amoroso, pastor querido do grande rebanho da humanidade da Terra. E pediste, Jesus, amigo de nossas almas, mestre generoso das nossas vidas, que o teu amor nos possa envolver e irradiando sobre a Terra, sobre cada irmão nosso em humanidade, sobretudo aqueles que mais sofrem nos países em guerras, nos lares em desarmonia, nas prisões, os nossos irmãos que estão em situação de rua, doentes nos hospitais. Que todos recebam, Jesus, a cota de boa ventura que tens em teu coração, compartilhando conosco essas energias, nos possa dar o bom ânimo, paz, alegria, o bom ânimo para vencermos as dificuldades. A esperança sempre como mola mestra de um futuro melhor. E que sob a tua inspiração possamos nos melhorar e possamos agir cada vez mais no bem. Sentindo o bem, nos emocionando com o bem. Para que o bem se transforme em amor
dentro dos nossos corações. Que estejas sempre conosco, Mestre amoroso. Muito obrigado, Vitória, muito obrigado, Samira, e a todos os amigos da AME Serra Gaúcha, que nos acompanham. Muito obrigado pelo carinho e por esses momentos compartilhados. Nós é que agradecemos, Felipe, agradecemos a todos que estão conosco até esse momento, agradecemos àqueles que verão depois esta live, que fica sempre no canal da AME Serra Gaúcha, e convidamos a todos para estarmos juntos num próximo encontro na semana que vem. Boa noite a todos, uma excelente semana e um ótimo mês de agosto nas nossas vidas. Obrigada, Felipe, e até a próxima. Até a próxima. Até a próxima, Felipe. Um afetuoso abraço. Boa noite aos demais.